Rajtar, ich weiß deine Schulden bekommen. Das ist mein Gaminjan, das ist mein Mordas. Mein Mord ist ein richtig Wieros Ding. Ich sag, ja, ein Hude. Hude schon wieder. Minha Astrid. Não é a primeira vez que escuto uma Skalda cantando em lágrimas. É que minha amada Astrid, ela não me ama mais. E assim minha pena já seca e poesia não mais verte de seu bico. Você só escreve versos quando está apaixonada? Pois sim. Não faço música sobre Deus desde os tempos de menina. Só o amor move meu coração. Alguns dos melhores versos que já ouvi surgiram em disputas de talento e rima, não em canções para amores perdidos. Ah, eu nunca vi uma disputa dessas. Peço que me explique. Nas batalhas por glória e sangue cantamos assim, com todos louvando o sublime que é o nosso rei Odin. Pelo aceno do sublime, a vida clama quando se encerra. Para um dia sentarmos à mesa com o nosso deus da guerra. Sim, sim, estou vendo as peças desse verso. Corte, forte, batalha. Valhalla. Não, não, não. O salão de Odin. Passe minha pena para cá. Gostaria de ouvir a música que você compõe. Vai apresentá-la em algum lugar? Se eu puder fazer o desgraçado do Kinewolf me ajudar com essa métrica, seja como for, serei grata a você na apresentação. Dele nos é dado. Deus me salvou de ter o dedo quebrado. Nunca vi uma freira tocando um instrumento desses. Aprendi a tocar taguelarpa na igreja. Usei para ganhar dinheiro, dei as costas para Deus e vivi no pecado. Éramos os trovadores, os melhores bardos de toda Lundan. Até as estátuas se emocionavam com a nossa música. Mas é passado. O Senhor exigiu que eu voltasse. Implorei a Isen para vir comigo, mas ela ainda é obreira do demônio e da bebida. A música e o jogo desviaram ela do caminho. Ela e o Kinewolf. A ambição desastrada deles é a raiz dos meus males financeiros. Você tem dívidas, então? Tão grandes que obrigaram você a se esconder? Como ousa insinuar que o hábito é meu esconderijo de homens que quebrariam meus instrumentos por míseras 50 pratas? 50 pratas eu posso pagar. Mas por essa quantia, eu quero ouvir os trovadores tocarem juntos, uma última vez. Oh, você é uma redenção embrulhada em tentação, visitante.
Senti muita falta dos dados. Talvez Deus tenha outros planos. Agradeço. As nornas te favorecem. Você discorda dos termos do seu confinamento? O amor não é um crime. Então, sim. Pois minha culpa é possuir esta dádiva. Eu, Kinewolf, dou os trovadores. Entendo. E ela era esposa de quem? Oh, o capitão da guarda. Teve a cervejeira Luga e a musa da Isen. Mas quem sou eu para negar companhia às mulheres? Um cafajeste e um mau amigo. Posso até ser, mas este cafajeste tocará apenas a mais doce canção em troca da sua liberdade. Você me compreende? Eu, Kinewolf, fui libertado das minhas amarras e tenho uma dívida eterna com você. Ah, camarada, sei. Faça bom proveito da sua liberdade, então. Peça perdão aos amigos e fique longe de problemas. Isen, Kit e Kinewolf. Os trovadores? Está completo. Agora veremos se eles se apresentam. Vocês exigiram nossa reunião e assim Deus presenteou nosso trio alegre com essa congregação. Com poemas inéditos trazidos a mim por uma nova musa. Uma com coração de guerreiro e olhos de gelo. Anto Trio. A intensidade desse repertório novo não chega aos pés dos clássicos da Isa. Escutem, amigos e guerreiros, podem vir, podem chegar aqui no salão de Odin. A gente possa se reencontrar.